R7 dá um trato, põe no perigosamento, então cancela. As moças de família, certo aqui na meta, na favela é só pegar a mina perversa do suar. Adestrador de canela do suar. Adestrador de canela, nós pega, bota na tcheca, depois solta na van, solta na van, solta na van, solta na van, solta na van. O maceta do maceta do maceta, o maceta do maceta do maceta, o maceta do maceta do maceta, o maceta, o maceta, o maceta daquela nervosa. Faz um tempo que tu foi, hoje tu tá de volta. Eu sei que tu gosta, eu sei que tu gosta. Essa é a hora, essa é a hora. De todas que eu peguei você foi diferente. Não sei o que aconteceu entre a gente. Você deu uma foda sensacional.